Grande, você que é tão assim um cara apaixonado, qual o presente mais caro que você já comprou para uma mulher? Meu, de presente de comprar, eu não dei, tá? Não dei, tipo, muita coisa de comprar, mas eu já fiz uma música pra uma menina, velho. Ela sabe disso? Eu cantei pra ela, na frente de todo mundo. Com Você violãozinho e tudo ainda. foi mesmo? Você fez essa Foi, foi. declaração de amor para ela e ficou quanto tempo com ela? Um mês. Não deu certo. Nem com música. A música era ruim então, Não, não foi boa, mas olha, ó, minha mãe mesmo fala, ela fala, Washington, você não tem o dedo podre, você tem o braço inteiro, você tem que se benzer. qual o seu mal? Qual o seu mal? Ah, não sei, cara. Até agora não sei qual que é o motivo, mas, né? Aqui também eu acho que as pessoas estão mais fechadas, né? O pessoal que é mais zoeira ali e tal, só lance e sair fora, né? Pra gente que quer um negócio mais fechamento, né? Alguém responsa do lado ali, é mais complicado. Quando você fala assim, quer alguém mais fechamento, é porque você quer uma mulher séria para você. Uma mulher, o que é que a gente pode falar de uma mulher séria? Nós temos que ser, a gente tem que ser do jeito que a gente é, né? Então, assim, feliz, alegre, a gente pode fazer tudo que a gente quiser da vida. Exato, Mulheres direto. estão totalmente independentes, né? Super empoderadas. Exatamente. Então, o homem às vezes se assusta com isso. Mas quando você fala assim, a mulher fechamento, isso quer dizer o quê? Que você quer casar com uma mulher, você quer casar virgem? Casal B? Porque Acho meio difícil. às vezes o homem quer uma coisa tão certinha, né? E não é, às vezes não é assim. Não, não, não. O que eu quero é o seguinte, né? Eu quero uma mulher que esteja comigo na lama e no luxo, né? E que também entenda meu trabalho, sabe? Que entenda meu trabalho, esteja ali do lado sempre, né? Eu não vou proibir a menina de nada, mano. Ela quer sair, pode sair com as amigas à vontade, pode usar a roupa que quiser à vontade, sabe? Eu não proíbo, mano. Não, sabe? Eu não tenho essa mente fechadinha Fechado. assim, sabe? Eu gosto que a Entendi. menina faça o que ela gosta, mas que esteja comigo, né, mano? Esteja comigo, que ela Entendi. demonstre que quer estar ali, sabe? Não ficar Entendi. fugindo.